vamos achar ela. Vamos acelerar. Estamos perto. Acho que a Peaches não tá afim de sorvete hoje. Tá parecendo a Shone. É melhor eu ver o que tá acontecendo. E talvez ela possa me ajudar a achar a Peaches. Valeu pela carona, amigo. Devolve a minha moeda! Vamos ver se eu posso ajudar. Oi! Surpresa! O que tá fazendo aí dentro? Tô te ajudando, é claro. Consegue acessar o mecanismo das moedas? Sem problema. Valeu, Polly. Você é a melhor. Deixa eu ver se consigo consertar o jogo também. Acho que consegui. Polly, cuidado! Foi por pouco. Obrigada, Shone. Tá afim de tomar um sorvete de iogurte agora que eu salvei você desse monte de sorvete? Eu tô bem. Acho que já tive aventuras demais relacionadas a sorvete por hoje. Como assim? Eu tava perseguindo o caminhão de sorvete em cima de um cachorro antes de encontrar você. O quê? Por quê? A Peaches fugiu de casa. Eu já procurei em todo lugar, nas ruas, no parque, mas nem sinal dela. Já passaram algumas horas e eu tô ficando preocupada. Espero que não tenha acontecido nada ruim. Vamos achar ela, Polly. Vamos organizar um grupo de busca maior. A gente pode até colocar cartazes. É uma ótima ideia. Tá ouvindo isso? Talvez seja a Peaches. Quem quer que seja, parece que precisa de ajuda. Vamos nessa! Continua!